Ou fazer um filezinho de peixe como esse, ó. Começa aqui, ó, os peixes aqui, ó, os peixes tudo inteiro. Pra depois dizer que é mentira, é verdade, ó. Tá vendo os peixes tudo inteiro? Peixe tudo inteiro aqui, ó. Aí eu vou fazer o filezinho dele, ó. Aí pega a faca aqui. Tira essa válvula aqui. Pega a faca assim, ó. Corta. Aqui. É dessa faquinha miudinha. O gato veio. Cadê a música, olha? Botou não? Botar a música lá na caixa. Solta a música. Solta um somzinho para o povo ouvir aí. Que não? Ah, tá mudo, é? O que foi, gato? Tu queres o quê, gato? Ó, o cangaço do peixe. Olha. Ó, o cangaço do peixe aqui, ó. O cangaço do peixe, só o cangaço. E o filezinho do peixe, ó. E a gata ia comendo o filé. O gato ia comendo o peixe. Já vai ali. Não, ali é o peixe mesmo. Assim. Bota de chão vazio. Não, mas bota dentro da pia e depois lava. Pega a faca, ó. Pra vocês aprenderem aí, ó. Ó, comeu minha cabeça ali. Faça mais. É pra pegar o peixe. Mas pega meu rosto também. Eu já vi aqui. Disse, oxe, então aquele tá sem cabeça, é? Sem cabeça de novo. E o resto do cangaço do peixe, quem aproveita é o gato. Agora não tá vendo fazendo filé do peixe, se tu arribasse. Então, tá vendo agora. E agora comeu a cabeça. A faca tem que ser amolada. Fazer isso. Vou fazer um filé de peixe. Uma faca cega não consegue fazer, não.
chega direito. Chego. Aqui. Tô enxergando. Pra cortar os dedos. Ele tá só daí olhando, né, Rosa? Depois tu vê, Rosa. O quê? Tem, mas eu vou fazer de tudo, não? Não, não mato não. Ah? Você mata não, não tem raiva pra mim, não. Pra fazer o pudim. Eu vou fazer o pudim. Vou fazer só esse peixe aqui, pronto. Daqui a pouco tua mãe tá ligando, aí vai até lá para a filmagem. Olha um monte de filé aqui, ó. Tudo feitinho aqui, ó. Filézinho. Aí quando a pessoa for fritar ele, a pessoa frita ele no trigo. Bota trigo com farinha. O trigo ou farinha ou trigo com sal. E aí a pessoa faz. Agora eu vou inventar de fazer o pudim. Eu sei que todo mundo sabe fazer um pudim, mas eu vou inventar de fazer um ali. Fazer um. O pudim do coelho do peixe é assim, ó, o filézinho. Aí a pessoa bota o sal, bota o trigo, frita. E ele fica bem sequinho com o trigo. Bota o óleo para ferver. E quando o óleo estiver quente, a pessoa bota o filé do peixe dentro, pronto. Fica bem fritadinho. Agora eu vou inventar o filé não, o coisa.
Pudim. Pudim. Cadê a bacia? Mas limpa primeiro isso aí. Isso aqui depois limpa. Cadê a bacia, hein? Vou pegar uma bacia aqui pra botar o peixe. O filé do peixe. Depois eu faço o filé do outro. Não tem pra te voltar, não. De virar, não. O filé de peixe aí, ó. Vendo? Filézinho de peixe. Bota sal, bota trigo e o óleo quente e frito. E o gato tá comendo o resto do peixe. Os esqueletos. Chega, ele tá brabo aqui, ó. Vai, novo. Esse resto de peixe aqui. Agora cadê o trigo? Eu boto o leite. Cadê o copo? Assim? É dois copos de leite. Dois copos de leite do pequeno, mas eu tô botando só um copo de leite do grande, somente. Bota mais um pouquinho de leite. Bota a manteiga. Ó, se quiser botar isso aqui também, bota um pouquinho, ó. Nunca vi. Ah, pô, eu tô inventando agora. Só comer. Pronto, bota, ó. Nunca vi botar creme de leite em pudim. Ah, pô, eu tô botando creme de leite em pudim. Bota o óleo de coco. Bota o óleo de coco, ó. Bota o pudim também. Pega dois ovos, bota pra fumar de longe, ó. Quiser botar queijo. Bota queijo ralado, ó. Não, isso é doido. Por quê? Fica salgado. Tem não. Um vai botar sal? Não, vai ficar salgado. Vai botar na lata de salgado. Bota isso também. Fica na lata de salgado. Eu nunca vi pudim com queijo ralado. Apoio, eu já vi. Só tô inventando. Invenção, hein? Bota uma caixa de leite moça, ó. Isso é grande. Uma caixa de leite moça, ó, da grande, ó. Bota a grandona, pequena não. Sei não, sei quem sabe. A gata tá ru. Calor quente, ixi. Esse aqui é o peixe, que ele ajeitou agora. Bota ali pra filmar. Gente, vocês já viram pudim com queijo ralado dentro? Eu nunca vi. Ó, bota o doce, ó. Eu vou provar pra ver se ele é doce mesmo. Ó, chega, tá branquinho, ó. Dá até na água na boca de vocês aí, não é? Primeiro, ó. Dá água na boca de vocês aí, não é? A gente come esse docinho, ó.
Aí vai, ó. Despeja a caixa todinha, ó. Aí dá água na boca de vocês aí, ó. Tá todinho aí? Agora é o triste. Cadê o bardo? Onde tu botou? Tá lá. Bota esse no pé. Esse aqui é o triste. Fermento, é? Olha. Fermento? É. Agora é o trigo. O trigo. Baixa isso aí, ó. O trigo. Bota uma medida em um copo. Copo de trigo. Coloca dentro. Se quiser colocar mais um pouquinho, pode botar. Olha, esse trigo aqui de bolo para fritar o peixe. É bom para fritar o peixe. Bota sal e frita o peixe. Fica bem vermelho o peixe. Lá não quer maior, não. Aqui mesmo. Essa daqui é a batedeira, ó. Bateu o pudim. Deixa ele até comer na ponta da cabeça. Pronto, agora deu certo. Bateu. Tirou da tomada. Desmeladeiro. Deixa aí, deixa aí. Agora pegou a forma, ó. Forma. Pega aquela cassarolinha miudinha, Rosa. Do quê? Uma vasinha bem miudinha. Traz ela. Para fazer a... Isso aí é depois que pode botar... Cadê ela aí? Cadê a vasinha? Não é aquela vasinha desse tamanho, aquela vasinha. Essa vasinha aqui, ó. Vasinha aqui. Vasinha aqui vai fazer o negócio. Pega o leite. Um pouquinho de leite. Pega um pouquinho de água pra lá com o leite. Bem pouquinho. Um pouquinho d'água. Dá um copo. Um copo assim.
O leite, o leite. Agora pega uma colher, bota o açúcar. Liga o fogo, acende e já coloca no fogo. Ai, por favor. Mas precisa botar um negócio, né? Uma calda. A calda aqui dentro e depois bota o bolo e depois bota no forno. Não é assim não, tem que deixar mexer. Isso aí. Só que botar um pouquinho ali dentro. Tira esse meu despano, vem. Deixa eu ver o que tem na geladeira pra poder botar mais. Quando tiver bem bom, pega bem grosso. Aí, senta a colher aí. Tiver bem grosso, ó, vai mexendo, ó. Quando tiver como um doce de leite, tiver do jeito do doce de leite, aí a pessoa vai e bota lá dentro. Quando tiver bem amarelinho. Tá comprido esse filho. Tem nada não. Ó, o leite já tá ficando amarelo. Já tá amarelando. Vai mexendo, mexendo. O leite já tá mudando de cor. Tá fervendo, ó. Tira a colher. Tá vendo ele lá acima? Vai subindo. Já mudou de cor, tá amarelinho, bem amarelinho. Tá engrossando. Não engrossar não, porque tá muito mole. Vai engrossar sim. Vou botar mais um açuquinha. Eita, pegar os pelos do sovaco. Tem nada não. Bota mais um açuquinho, ó, pra ele poder engrossar, ó. Se não tá muito grosso, aí bota um açuquinho, ele vai e começa a engrossar.
Aí vai virar doce de leite. Quem já comeu doce de leite, tá virando doce de leite. Quem já fez lasanha de macaxeira, é bom fazer também, é bom. Se eu faz uma lasanha de macaxeira, eu também sei fazer uma lasanha de macaxeira. Qualquer dia eu vou fazer uma lasanha de macaxeira para vocês verem como é. Chega, tá vindo assim, ó, subindo. Desliga. Agora pega o mel, ó. Bota aí em cima, ó. Bota, ó. Depois pega o bolo, coloca aqui dentro, ó. Gata, deixa você abusar da gata. É porque ela tá comendo aí, ela tá tão chata desse jeito. Pronto, fez. Agora vai botar no forno. Coloca no forno. Cadê o tê daqui? Tem não, tem, tá lá na mesa. Tá lá na mesa. Vai colocar no forno. Passa o bolo. Olha o forno aí, ó. Bota dentro do forno, fecha e bota 15 minutos. E quem gostou do vídeo, deixa um bastante like. Tá bom? Quando o bolo assar, aí nós mostra o bolo para vocês como ficou. Tchau! Até outro dia!